Nossa, o Durval! Meu Deus, mano! Convocado mesmo, cara! Pô, você merece, velho! Vamos ver aqui. Muito emocionado, acho que todo jogador sonha com, a convocação e eu não era diferente, sempre sonhei e graças a Deus tive essa oportunidade agora de ser convocado. Espero fazer o melhor para a seleção aí e especialmente tem o Aruba, tem o Neymar junto lá e acho que vai facilitar um pouco. Você não estava acreditando, Durval? Não estava acreditando. O Lenguinha lá ligou pra mim, me chamou no rádio, me falou, não tava acreditando. Eu tava ali conversando com o doutor, daqui a pouco vem o Pirata, o Léo, o Rafael, o goleiro. E veio com aquela euforia toda, me dando os parabéns. E eu fiquei meio cimado, sem saber se era verdade ou não.